Fotografia vertical. Campanário de altura de uma casa. O sino está entre duas colunas azuis de madeira, afixadas em um bloco de concreto e protegido por um pequeno telhado de telhas de barro. 5 degraus de alvenaria altos e estreitos dão acesso ao instrumento. A estrutura fica em um local amplo e gramado, com algumas construções e árvores. Céu parcialmente nublado. Som do sino. O som do sino me acorda, o som do sino me embala, o som do sino me acalma, o som do sino me assusta, o som do sino me avisa, o som do sino me envia uma mensagem. Você está cumprindo sua sina. Viagem fotopoética por Minas Gerais 2. Márcia Araújo. Audiodescritor roteirista Edivar Ramos. Audiodescritora consultora Suelen Clemens. Locução das poesias Leide Santos. Locução das audiodescrições Tom Fernandes e Daniel Dorledo. Projeto realizado com recursos da Lei Paulo Gustavo, com apoio institucional pelo Governo Federal e Estadual através da Secretaria de Cultura e Turismo, Minas Gerais. Chancelas: Secretaria de Cultura. A Liberdade mora em Minas. Cultura e Turismo, Minas Gerais. Governo diferente, Estado eficiente. Lei Paulo Gustavo. Ministério da Cultura, Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução.